Atenção, está no ar a Rádio Libertadora. I have a dream. Assim sendo, declaro vaga a presidência da República. Começa agora o Hoje na História de Ópera Mundi. Hoje na História, 1865. Alice no País das Maravilhas, de Lewis Carroll, é publicado. O reverendo escritor e matemático britânico Lewis Carroll, cujo verdadeiro nome era Charles Ludwig Dodson, publica em 4 de junho de 1865 As Aventuras de Alice no País das Maravilhas. O conto foi inspirado no encontro entre o autor e Alice Liddell, uma menina de 10 anos, e suas irmãs Lorina e Edith Liddell, bem como um colega de Dodson, Duckworth, por ocasião de um piquenique à beira do rio Isis, na Inglaterra. Brincando com a lógica e mudando as normas do conto para crianças, a obra alcançaria um enorme sucesso em toda a Europa e depois em todo o planeta. A obra conta a história de uma garota chamada Alice, que cai numa toca de coelho, onde encontra um mundo de fantasia povoado por criaturas peculiares. Carol se colocou sob o signo da magia, mas isto seria só na aparência. Nada de fadas, e sim de personagens de um universo maravilhoso. Rei, rainha, anão, feiticeira, mensageiro, animais dotados de comportamento e linguagem humanos. O conto é repleto de alusões aos amigos e inimigos de Dodson, e lições que os escolares britânicos deveriam memorizar. O autor joga com a lógica de tal modo que proporciona à história uma duradoura popularidade com as crianças, assim como os adultos. É considerado também como um dos mais característicos exemplos do gênero de literatura nonsense. Seu curso narrativo e estrutura tiveram enorme influência, principalmente no gênero fantasia. Não agrada aos leitores? Toma emprestado de canções de ninar, de sua infância, personagens encantadores. Humpty Dumpty, os gêmeos Tweedledum e Tweedledee. Se Carol pode ser inscrito em alguma tradição, é para submetê-la à sua inspiração. Jogos verbais, canções, adivinhações demarcam a narração. Em muitos sentidos, a obra é surpreendentemente audaciosa. Os personagens não parecem aceitar as metamorfoses respondendo a uma lógica comum, como aquela da abóbora que se transforma em carruagem, buscando ao contrário dela escapar. A paródia é uma das chaves que abre ao leitor o universo de Alice. Os personagens fazem o contrário do que se espera deles. É a inversão, uma segunda chave do País das Maravilhas. Uma terceira chave é o nonsense, gênero que Lewis Carroll domina com maestria. O nonsense finge deixar o leitor esperando por uma explicação lógica, para depois traiçoeiramente enganar seus hábitos de pensamento. Ofereceria o trabalho à sua inspiradora, Alice Liddell, em 26 de novembro de 1864. Lewis Carroll escreveria uma segunda versão destinada à publicação em livrarias. Viaja a Londres em janeiro de 1864 para convencer John Tenniel de criar as suas ilustrações de Alice. Sua colaboração não ocorreria sem contratempos. Nenhum detalhe escaparia à minuciosa crítica de Carroll. No Natal de 1888, começaria uma terceira versão de Alice contada às crianças pequenas. Os primeiros exemplares seriam distribuídos no final de 1889. Hoje na História, texto original de Max Altman, organização Haroldo Cerávolo, locução Camila Araújo, edição Laila Manoeli. Você já fez uma assinatura solidária de Ópera Mundi? Com 70 centavos por dia, você ajuda a imprensa independente e combativa. Acesse www.operamundi.com.br/apoio.